Então, vocês vão juntar sobremesa com regionalismo, com técnica, com reprodução. Queria chamar aqui um cara que vai trazer essa história para vocês materializada numa sobremesa. Esse cara é ator, cantor, compositor, mas eu acho que acima de tudo ele é um humorista nato. Então me ajudem aqui a receber o Falcão! Um ícone da cultura nordestina. Beleza? Que bom ter você aqui. O que é isso, cara? Isso aqui, na verdade, é uma luminária assim, que acende. Só pra avisar o mulherio que eu tô chegando. E com comida? Mulherio fica louco com comida também? Porque eu sei que você sabe cozinhar. Lá no Ceará, a gente tem, por exemplo, uma grande apreço assim pela farinha, né? Ela serve pra tudo. Ela esfria o que tá quente, aumenta o que tá pouco. Engrossa o que tá fino e endurece o que tá mole. É uma figura, né, o Falcão? Vamos ver o que você trouxe? Abre lá pra gente. É o seguinte, aqui é uma sobremesa que representa o Nordeste brasileiro em todos os ingredientes que estão aqui dentro. Olha aí. Temos aqui a mousse de manga, mousse de caju, tuile de rapadura e uma redução de cajuína. Para trazer mais uma sobremesa para vocês, eu vou chamar um cara que explodiu nos anos 80, faz muitos projetos solo e faz também muito sucesso ainda com a banda dele, que é o Capital Inicial. Vem para cá, Dinho Ouro Preto! Nossa, eu amo Capital, já dancei muito. Tudo bom? Gente. E aí, Dinho? Beleza, tudo bom? Eu não sei se vocês sabem, mas Capital Inicial surgiu em Brasília. O Dinho não é de Brasília. Qual é a sua comida legal, assim, que fala com o seu coração? Eu nasci em Curitiba. Eu sou paranaense. Minha mãe cozinhava diferentes coisas ligadas ou a mate ou a pinhão. Uhum. Então, vamos ver o que você trouxe do Sul pra gente? Sim. Tchau, tchau. Tô bem interessado nesse prato. A gente tem um pão de ló feito com farinha de pinhão, um creme de confeiteiro com mate, bergamota, que aqui o pessoal conhece por mexerica, e pinhão sapecado. Eu sou do Sul, eu nunca vi isso. Esquisito, hein? A gente vai sair do Sul do Brasil, vai lá pro Norte do Brasil. Essa pessoa que eu vou trazer aqui é uma superstar da cena eletrônica latino-americana. É um orgulho para a cidade de onde ela vem, que é Manaus. Me ajudem a receber, Lorena Simpson. Se tem uma coisa massa que está acontecendo nessa temporada, é a presença de convidados super especiais. Eles trazem uma energia muito boa de fora. Conta um pouquinho das suas experiências com comida na sua terra. Olha, peixe é comigo mesmo, farofa é comigo mesmo, tudo que é o basicão do norte. E você cozinha? Assim, pra minha dieta tá bacana. Agora pros outros, eu já não garanto muito, não. Vamos ver o que você trouxe, então? Levanta lá pra gente. Vamos. A gente tem uma torta de chocolate amargo, farinha de castanho do Brasil e um gelado de bacuri, bem do norte. Bem na Amazônia. Por enquanto, esse é o único que eu não quero fazer. Vamos viajar agora para o Sudeste brasileiro. Ele é um dos grandes nomes do hip hop e do soul brasileiro. A mulher quebra tudo. Negra Li! Tá babando esse desfile. Já ouvi falar que ela tem uma presença, mas pelo amor de Deus, olha a energia dessa mulher. Você é de São Paulo. Você nasceu em São Paulo. O que que era o prato chefe assim na sua casa que você se lembra que aquece o coração? Carcaça de frango, né, gente? Era o que eu mais comprava. O frango era barato, era gostoso. E minha mãe sempre fazia, às vezes, ensopado, às vezes meio assadinho. E a gente comia bastante arroz, feijão, era de praxe, bem típica mesmo. Vamos descobrir o que que você trouxe pra gente? Ai, vai lá. Me lembra um pouquinho a infância, porque eu adorava. Sabe o que que tem aqui? Goiaba. O que nós temos aqui é uma meia esfera de bolo de fubá com goiabada. Então, gente, que região que falta? Centro-Oeste. Centro-Oeste. Ah, bom. Eu vou chamar aqui uma mulher linda, começou a cantar muito jovem, fez um sucesso danado, faz ainda hoje, na cena musical pop. Vem pra cá, Vanessa Camargo! Nossa, a Vanessa é tipo uma luz nesse estúdio. É maravilhosa. Eu pedi tanto pra vir nesse programa pra poder comer. Eu tô tão feliz, tô sem comer.
Até agora, não tomei café da manhã, porque eu queria comer com muita vontade. Tá esperando só a sobremesa. Tô. Você gosta de comer? Não sou de cozinhar, não tenho prática, mas eu sei o que é bom. Tem um bom estômago, você fica, sabe? Com a parte boa da história. Muito bem. Bom, então vamos ver o que você trouxe? Vamos. Louca pra ver. Tchan, tchan. Eu não sei falar o nome disso, mas eu sei que é choux. Choux. É uma choux creme de licuri, castanha de pequi e um culi de jenipapo. Simples assim. Entenderam? De boa. Sim. Eu quero sair correndo, né? Eduardo, por favor. Sobremesa do Norte. Preparada, Lorena? Sei lá, acho que sim. Chocolate! Que lindo! Eu fiz uma torta de chocolate com uma base de bolo de chocolate, uma mousse de chocolate, um chocolate temperado, praliné de castanhas do Brasil e o creme de bacuri. Você tá feliz com a sua sobremesa? Tô com medo, mas é aquilo. Manter postura. Eu fiquei muito feliz. Muito feliz? Muito feliz. Além do feliz. Além do feliz, isso. O que é isso aqui? É o bacuri. Bacuri, como é que você fez? É água, cachaça e o bacuri. Não tem açúcar? Não, eu experimentei e achei que... Não havia necessidade? Não havia necessidade, senão ia esconder um pouco essa acidez. Uhum. Coração começa a acelerar. Eu não sei se é uma coisa boa ou é uma coisa ruim. Eu acho que você trabalhou bem, tá? Tá uma sobremesa que não é doce, dá pra comer ela toda. E eu até usaria um pouquinho de açúcar no bacuri, que ia fechar com o amargo do chocolate. Tem um doce do praliné que traz a crocância. Obrigado, chefe. O seu espelho de chocolate, perfeito. Obrigado, chefe. Eu achei também, trabalhou muito bem. Olha aqui. Lindo. Olha o brilho, olha o brilho. Como é que você fez isso aí, moleque? Incrível. Bem temperado, acho que é uma sobremesa bem técnica, teu praliné tá extremamente crocante. Concordo que o bacuri, um pouquinho de açúcar, não pra ficar doce, sabe? Mas só pra quebrar um pouquinho, né? Pra trazer ele um pouquinho. Eu sou uma pessoa de doce, de muito doce, de ser ridículo de tão doce. E mesmo sendo chocolate 70 e tudo mais, eu curti super o bacuri. Agora eles falando, realmente, se fosse um pouquinho mais doce, ia ficar mais pra mim, que sou a formiguinha, né? Ia adorar. Mas eu amei, tá incrível. Até parei de comer pra falar, mas vou continuar, pode? Amei, muito bom. Obrigado. Então, o chocolate de açúcar se reclamou, a barriga cheia. Obrigado, chefs. Vem pra cá, Negali. Kellen, traga o Sudeste para cá. Até agora, nenhum prato foi perfeito, zero defeitos. Então, tô na esperança de que o meu seja. Tá bonito também, né? Tá lindo. Tá lindo. Uhum. Ela arrasou na meia esfera. Como é que foi, Kellen? Eu fiz um bolo de fubá com queijo, canastra. Sabia essa receita? Eu já tinha feito o bolo de fubá. Só que a minha maior dificuldade era saber como eu ia conseguir o formato. Então eu fiz dois testes e achei que assim seria mais legal. Você fez o bolo dentro do cinema? Do jeito que você falou para mim ou você fez uma montagem? Não, aí eu fiz uma... Uma placa? Uma placa e montei. Fiz uma montagem depois dentro do silicone? Sim, chefe. O plástico do chocolate? Poxa. Ficou. Desculpa. O plástico? O plástico. Um filme. Papel filme. Nossa, que cagada. Passou. Aqui também tem? Não, esse não, chefe. Se você tivesse me dado aquele prato, eu ia ficar quietinha, não ia falar pois só. É. Ia comer o plástico, ia... Isso, ia comer engolir, sabe? Eu ia falar. Eu gostei de ter cliente igual a você todo dia no meu restaurante. Me leva lá, que eu passo um pano. Acontece nas melhores famílias. Acontece. Então, eu achei que tá... Muito bem feito teu bolinho. Ele tá úmido, não tá doce, tá geladinho assim, sabe? Podia ser uma sobremesa seca, mas ela tá muito agradável.
tá uma proporção boa de bolo com goiabada, né? Tá bem feito, bem formado. A original, ela estava mais amarela. Chefe, eu coloquei menos corante porque eu sei que você muito não gosta. Muito bem! Pontos pra ti! Sou eu? Aham. Uhum. Tô culpado agora, peraí, peraí. Gente, tá perfeito. Não tá nada enjoativo, sabe? Eu amei, tá de parabéns. Eu amei o bolo, a consistência. E essa goiabada tá perfeita, assim, de gosto. Me fez voltar no tempo. Parabéns, de verdade. Obrigada. Minha esperança de ganhar essa prova só aumenta. Visualmente é muito parecido. Eu acho que é menos equilibrada entre o queijo e a goiabada que o original. Ele parece mais um sobremesa de goiabada que um sobremesa tipo o meu Juliette, tipo queijo. Eu não sinto muito queijo. Pequeno balde de água fria ali, que faz com que a minha confiança no prato diminua um pouco. Ok, chef. Kelly, o seu bolo tá gostoso. Me lembrou lá na minha infância, quando era moleque, comendo um bolinho de fubá, tá? Tomando um café. Delícia. Ele tá úmido, tá gostoso. Eu senti uma necessidade um pouquinho mais de queijo. Sim, pra fazer uma certa acidez e um salzinho de leve nesse contexto. Mas a goiabada tá deliciosa. E o chocolate, muito bem feito também. Um pouquinho de queijo. Obrigada, gente. Obrigado. Parabéns. Obrigada. Parabéns, Kelly. Bravo. Felicitação. Só faltou um café. Nossa. Eu também sei convidado para não enxar datada. Não, mas eu queria, poxa, com um bolinho desse. Quer que eu experimente as outras, gente? Se quiser trazer de volta, não? Tá bom. Me conformo com essa daqui. Muito então, obrigada, tá, viu? Vamos ver agora quem ganha. Pode me contratar, só pra Master degustar. Chef. Masterchef. Bom, cozinheiros, hoje vocês vão ter que provar por que vocês merecem estar aqui. Uma prova muito difícil de... Tchanan. Ai, droga. Técnicas de cozinha molecular. Dá um medinho, né? O termo cozinha molecular nasceu no começo dos anos 90. Um congresso que uma cozinheira americana e um cientista alemão fizeram na Sicília. E eles visavam investigar quais os processos físico-químicos por trás da cozinha tradicional. Esse congresso começou a se abrir para um diálogo com os restaurantes. O precursor dessa cozinha foi o Ferran Adrià. Eu morei na Espanha nesse período, então eu fui muito influenciada. Teve um momento na cozinha em que a técnica, ela virou uma cozinha meio pirotécnica. O cozinheiro que fazia a coisa mais doida, mais tecnológica, mais maluca, era legal. E daí essa cozinha se perdeu um pouco. Então a gente não pode esquecer que a técnica é importante, mas ela é um caminho. Ela é uma ferramenta, ela não é o fim. E hoje em dia a gente vê essas técnicas em muitas cozinhas, nos melhores restaurantes do mundo, mas elas ficam mais sutis. Elas quase não aparecem, mas elas estão ali. Eu sempre esperei que em algum momento ia ter algo molecular, mas eu nunca foquei de fato para estudar. Não tenho a menor condição de fazer isso sem ter nenhuma aula. Para apresentar essas técnicas, a maior especialista no Brasil em gastronomia molecular foi discípula do Ferran Adrià e ela participou do Masterchef Profissionais. Então me ajudem a receber Angélica Vitali. A chefe Angélica intimidou muita gente durante a temporada dela, porque ela é muito técnica, muito detalhista, sabia muito bem o que estava fazendo. Saudade que eu estava daqui. É mesmo? Eu posso resumir que é uma das melhores experiências que eu tive na minha vida. Leva isso com muita diversão, vai ficar mais leve. Conta pra gente como é que você se interessou e começou a trabalhar com a gastronomia molecular. Quando eu fui estudar gastronomia, falava-se no curso que eu fiz não tinha gastronomia molecular e eu sou muito curiosa, eu amo estudar. Tirei férias e fui um mês estudar só pra mim em Portugal. Eu sou completamente apaixonada pela cozinha moderna. Muita gente acha que é um tipo de cozinha, como a gente tem cozinha brasileira, espanhola, e não é. São um conjunto de técnicas que cabem em qualquer cozinha e também na área de bebidas. Eu tenho uma super admiração por essa cozinha. Você queria estar fazendo a prova, né?
Não, eu prefiro ficar aqui. Então, queria que você falasse dessas técnicas. Uma técnica é esferificação, que são esses caviarzinhos menores. Outra técnica é gelificação, que aí a gente tem aqui uma salada caprese. Outra técnica que a gente vai usar é para espessar. Isso é um nhoque que não foi colocado nem batata, nem uma farinha de trigo, nada. E a outra técnica que a gente usa é com transglutaminase, que é uma cola de proteína, tá? Que é um franguinho, e também atum com vieiras. Que lindo!